São João do Nordestão de Prêmios, olha, tá imperdível, viu? Junho tá sendo assim um mês recheado de prêmios. E pra fazer a sua assinatura no Nordestão é muito fácil. Você vai preencher os dados com um revendedor autorizados, vai pagar aquela taxinha de R$ 4,90 e pronto. A sua assinatura fica valendo por 7 dias e tem sorteio todo dia aqui na programação da TV Tambaú. Olha, tem sorteio na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta e no sábado, às 12h50. Lembrando que tem ainda a chance extra na raspadinha. Só no Nordestão tem 5 prêmios por dia, 30 prêmios por semana, tem moto, olha, sendo sorteada toda quinta-feira e mais de 120 prêmios por mês. Então, eu lhe pergunto, vai ficar aí esperando o quê? Faça agora mesmo a sua assinatura. Tá vendo esse QR Code aqui no canto da tela? Você pode fazer a sua assinatura agora, aí de casa, do sofá de casa, pela internet. Ficou com alguma dúvida? Entra em contato com esses números que estão aparecendo aqui na tela. Tem ainda o Nordestão de Prêmios lá no Instagram. Começa a seguir e faça a sua assinatura. Você fazendo a sua assinatura hoje, já fica concorrendo aos sorteios de amanhã, tá certo? Agora nós vamos...